E estamos aqui iniciando mais uma videoaula MySQL do portal Criativamente e vimos aqui uma série de recursos do comando select, especificamente nessas últimas videoaulas com a cláusula where. Nós vamos agora dar um passinho a mais, aprender algo extremamente importante. Então deixa eu alimentar asterisco a tabela cidade. From cidade, opa, caixa baixa, select asterisco from cidade, nenhuma cidade cadastrada. Quando nós formos cadastrar cidades, nós temos que informar obrigatoriamente nome e ID estado, pois o ID cidade será gerado automaticamente. Então, nosso comando será insert into cidade e eu tenho que informar o nome da cidade e o ID estado. E quais são os valores que vamos informar? Então observe aqui o seguinte: nome é varchar, então ele tem que estar com aspas, com apóstrofo ou aspas. E ID estado é inteiro, então ele tem que estar sem, não preciso. Quando for número, não precisa colocar apóstrofo ou aspas. Então vamos lá, minha cidade, Ribeirão Preto. Bom, mas eu não sei qual é o estado de São Paulo. Na verdade eu sei, mas select asterisco from estado where. O que nós vamos fazer aqui? Ó? O nome do estado, ele é like, semelhante a alguma coisa. O que nós vamos fazer? SA porcentagem. Então, todos os estados que começam com SA serão apresentados, SP São Paulo. Então, eu venho aqui e apresento o 1, incluo 1. Para a gente poder ganhar tempo um pouquinho, a videoaula não ficar muito extensa, eu vou fazer o seguinte, ó. Não se esqueça, ó, um comando sempre é finalizado com ponto e vírgula. Então, eu posso pegar e construir o comando com várias linhas e somente aqui tudo isso passa a ser o comando, porque ele vai ser finalizado no ponto e vírgula. É óbvio que eu não vou inserir Ribeirão Preto aqui várias vezes, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar isso e eu vou inserir várias cidades, só que aqui eu tenho que pôr, do estado de São Paulo. Então vamos colocar assim, ó, já tem 1, 2, 3, 4, 5 cidades do estado de São Paulo. Quais são elas? Campinas, Ribeirão Preto, Campinas, Santos, a própria São Paulo e São José do Rio Preto. Então, ao executar esse comando, nós vamos inserir registros na tabela cidade. Então, uma query executada, com uma query com sucesso, no entanto, 5 linhas foram afetadas. Ao executar select asterisco from cidade, estão lá as nossas 5 linhas. Muito bem, mas agora eu quero inserir em outro estado. Então veja o que eu fiz aqui, ó, com a prática. Olha, eu coloquei o ponto e vírgula, todo aquele where que estava para frente, ele foi cancelado, porque o comando termina aqui no ponto e vírgula. Rio de Janeiro. Então vamos lá, próximo estado a ser alimentado. Então eu vou pegar só o comecinho aqui. Então o estado 2 e Rio de Janeiro. Então a própria cidade do Rio de Janeiro. Aí depois eu venho com, poderia ter copiado e colado, né? Vou colocar 3 aqui, ó. Vou colocar cidade de Campos e a cidade de Petrópolis. Muito bem, finalizo com ponto e vírgula. Então, seleciono e executo com F9.
Então, mais uma query executada, com sucesso, 3 linhas foram afetadas. Se eu vier aqui, select asterisco from cidade, nós já temos 8 registros. Tá tudo ficando bonitinho, né? 1, 1, 2, 2, 2, depois vem o 3, 3, 3, que eu vou ficar inserindo aqui, mas não pense que é assim que vai ficar no dia a dia, não, né? Os IDs estados ali vão ficar todos misturados, todos bagunçados. Mas é assim mesmo, isso aqui é só a videoaula e a gente vai construindo devagarzinho. Então, eu já vou pegar aqui e fazer o seguinte, vamos inserir do estado 3. Deixa eu ver aqui qual que é o estado 3. Então, seleciono. E aqui eu tenho Minas Gerais. Então, cidade de Belo Horizonte. Cidade de Uberaba. Então, Belo Horizonte, onde mora o meu grande amigo Ricardo e sua família. Cidade de Uberaba, onde mora minha grande amiga Soninha, fez faculdade comigo. Uberlândia, né? Cidade de Passos. E aqui em ponto e vírgula, vamos cadastrar algumas cidades do estado de Minas Gerais. Então, com sucesso, 4 linhas afetadas, se nós dermos um select asterisco from cidade, muito bem. Então, nós já temos aqui, para a nossa videoaula não se estender muito, nós já temos aqui um conjunto de cidades cadastradas. Quantas? Select, count, from cidade. Quantas cidades? 12 cidades cadastradas. Muito bem. Select asterisco from cidade. Executei o comando. Estão lá, nossas 12 cidades cadastradas. Eu vou construir o comando aqui onde eu quero chegar, passo a passo agora, tá? Então, fique atento. Select, eu não quero mais o asterisco. Então, é ID cidade, nome e ID estado. From cidade. F9, tá certo? Muito bem. Agora vem o pulo do gato desta videoaula. Eu não quero apresentar aqui o ID estado. Eu quero apresentar o nome e a sigla do estado onde estão onde está cada uma das cidades, onde estão todas as cidades, onde está cada uma das cidades. Bom, o que nós temos que fazer então? Nessa consulta, nós vamos precisar apresentar as cidades, já está feito aqui, mas eu preciso apresentar também o nome do estado. O nome do estado está no campo nome da tabela estado. E eu quero a sigla também, vou fazer uma consulta bem completa. Eu quero a sigla, nome e o F. E eu vou tentar executar. Olha, e deu erro. Por quê? Bom, existem aqui algumas situações a analisar. Quando eu digo que é from cidade, deixa eu ampliar aqui, quais são os campos da tabela cidade? ID, cidade, nome e ID estado. Então, quando eu digo que é from cidade, esse campo foi reconhecido, esse campo foi reconhecido, esse campo foi reconhecido e, mesmo que seja estranho, esse campo foi reconhecido. Porque quando eu digo aqui que é nome, eu estou procurando o nome na cidade, e existe, está errado, eu quero o nome do estado. Agora, o erro foi provocado porque esse UF está aqui, e lá na tabela cidade eu não tenho o F. Desculpe, não é nem o F, é sigla, mas o erro vai acontecer também. Então, deixa eu executar o comando novamente, está lá. Ó. Então, ele está dizendo, ó, coluna sigla não conhecida na lista de campos. Esta é a lista de campos. E a coluna sigla não foi conhecida. Por quê? Eu estou mandando procurar apenas na tabela cidade. Então, nós vamos ter que acrescentar aqui alguns recursos a mais para poder incluir a tabela estado. Isso se faz utilizando o comando inner, com 2 N's, inner join. Bom, vamos relembrar o seguinte. Opa, deixa eu voltar aqui. Vamos relembrar o seguinte. Existe um relacionamento entre as tabelas estado e cidade. Como é que todo relacionamento se faz? Chave primária, PK,
relacionada com chave estrangeira FK. Eu vou escrever isso aqui passo a passo para vocês entenderem. Então, eu tenho que dizer que a PK da tabela estado está relacionada com a FK da tabela cidade. Passo a passo, como é que eu diria isso? Eu diria aqui, ó, estado tem um campo chamado ID estado. E esse campo está relacionado, como? Eu digo com igual a cidade.id estado. Chave primária no relacionamento. Chave primária relacionada igual à chave estrangeira. Então aqui, ó, vamos retomar o nosso comando. Select, desculpe, select ID minha cidade, nome, ID estado. Depois nós vamos ter que cuidar desse outro nome aqui, que isso vai dar problema. E sigla, essa é a lista de campos. Ok, onde eu encontro todos esses campos? Na tabela cidade, mas também na tabela estado. Ah, então eu estou indicando aqui duas tabelas, cidade e estado. Elas têm que, obrigatoriamente, estarem relacionadas uma com a outra. E aí eu digo assim, ó, on, e aí eu copio, eu coloco, melhor dizendo, esse relacionamento aqui. Estado.id estado é igual a cidade.id estado. Chave primária igual a chave estrangeira. E eu vou tirar esse nome aqui, porque é onde vai dar problema, só para você ver funcionar, depois eu explico o nome. F9, opa, deu um errinho aqui, deixa eu ver onde é que está o erro. Já identifiquei, e não adiantou nada eu tirar aquele nome, porque permaneceu um outro aqui. Então, acontece o seguinte, eu vou ter que explicar agora mesmo. Quando eu indiquei que estão sendo utilizadas nessa consulta cidade e estado, o MySQL faz o seguinte, ó, existe um campo ID cidade. Onde esse campo ID cidade está? Aqui ou aqui? Na tabela cidade ou na tabela estado? Aí eu vejo que ele pertence apenas à tabela cidade. Quando eu tenho aqui nome e vejo de quem é esse nome, observe que existe nome da cidade e também tem nome do estado. Então existe aqui uma ambiguidade, eu não prestei atenção, eu devia ter me atentado aqui, ó. Foi uma falha minha, me desculpe. Então nome é ambíguo, o MySQL não sabe se esse nome aqui é da cidade ou ele é do estado, então ele não sabe o que apresentar e deu erro. O que eu tenho que fazer então? Indicar de que tabela que é. Eu quero aqui, ó, cidade.nome, mas se eu tentar executar, continua dando erro, porque sobrou um outro nome aqui que é ambíguo, estado.nome. Então vamos recapitular tudo aqui, ó. Campo ID cidade. Em que tabela, a que tabela ele pertence? Cidade ou estado? Ele pertence à tabela cidade, só. Campo nome, já identifiquei aqui, ó, cidade.nome. Aí eu tenho aqui, ó, um ID estado. A que tabela pertence a ID estado? E aqui também vai dar problema, porque eu tenho ID estado na cidade e tenho ID estado no estado. Então, tanto faz, mas eu vou indicar cidade, porque eu tenho que dizer que é um dos dois, não pode ser ambíguo. E depois eu tenho mais um nome aqui, ó. De onde é esse nome? Bom, se eu apresentei o nome da cidade, agora eu vou apresentar o nome do estado. E sigla, só tenho aqui na tabela estado. Então agora o comando deve estar certinho, vamos ver, e olha lá o que aconteceu, a nossa consulta já ficou bem mais apresentável. Então, Ribeirão Preto, que fica no estado 1, São Paulo SP. 2, Campinas, que fica no estado 1, São Paulo SP, e assim por diante. Esse recurso do inner join, ele é extremamente importante e no começo ele é difícil um pouquinho de ser entendido. Então eu vou fazer mais uma consulta aqui, construindo novamente, tentando não cometer os erros para não criar confusão, mas eu sugiro que você treine bastante o uso desse comando. Então, a ideia é a seguinte, ó, eu quero apresentar e vou utilizar agora todos os recursos, ou pelo menos boa parte dos recursos. Eu quero uma listagem que tenha o código da cidade, o nome da cidade e o F, sigla do estado. Então, eu quero o código da cidade, o nome da cidade
e o F. A primeira coisa que eu tenho que pensar é o seguinte. Bom, a consulta, né? Então, nós vamos construir um comando select aqui. O que eu preciso? Código, eu quero uma lista de cidades. Portanto, o from é na tabela cidade. O que eu preciso? Do código da cidade. Então, eu vou fazer assim, ó, cidade.id cidade. Eu já indico completo. Mesmo que eu não tenha cidade, o ID cidade na outra tabela, eu já vou fazer o comando completo aqui, ó. As código da cidade. Então, eu já construí aqui o primeiro comando. Nome da cidade. Onde que ele está? Na tabela cidade, o campo nome. As nome da cidade. Perfeito. O terceiro campo qual que é? É a sigla do estado. Então, estado.sigla. As UF. As UF. Então, eu já criei a lista de campos bem definida, dizendo a que tabela cada campo pertence e já dei um título novo, customizei o cabeçalho da consulta. Bom, só que eu coloquei no from cidade, porque eu quero uma lista de cidades, mas também estou fazendo referência aqui à tabela estado, então obrigatoriamente eu tenho que dar um inner join, é como se fosse acrescente a consulta, a tabela estado on. Como é que funciona o relacionamento agora? Chave primária igual a chave estrangeira. Tabela estado tem ID estado, que vai ser igual tabela cidade tem ID estado. Chave primária igual a chave estrangeira. Vamos ver. E olha lá. 1, Ribeirão Preto, São Paulo. 2, Campinas, São Paulo. 3, Santos, São Paulo. E assim por diante. Vamos deixar esse comando aqui, vamos dar um Ctrl C e vamos acrescentar algumas coisas a mais nele. Eu quero que essa lista seja ordenada pelo nome. Então, o que a gente faz aqui? Order by nome. Mas quando eu colocar nome aqui, não vai dar certo. Vai dar erro. Por quê? Porque os nomes das colunas agora são código da cidade, não que eu tenha mudado na tabela, é apenas no resultado. Nome da cidade. Então, eu quero aqui, ó, order by nome da cidade. E aí sim, olha lá, ó, em ordem alfabética a partir do nome. Ou, se eu quisesse pela sigla, se eu vier aqui e colocar sigla, também não vai dar certo, vai dar problema. Por quê? Nessa nova consulta customizada, o nome da coluna é UF, que eu defini aqui no finalzinho, ó. Então, executei e ele até deu certo porque não tem uma ambiguidade da sigla, mas o correto aqui é colocar, correto não, né? O adequado, melhor dizendo, é utilizar o F, porque aí eu estou deixando o comando bem descrito, bem construído, bem organizado, né? E aí, para a gente finalizar, eu vou concatenar. Eu quero o código da cidade, nome da cidade, mas eu não quero 3 colunas. Eu quero... Então, eu vou apagar tudo isso daqui. Então, apresente, olha, código da cidade. Que aqui eu pus um order by sigla, deu problema, né? O F não existe mais. Então, código cidade. F9, olha lá, beleza. Agora, o que eu quero aqui? Eu quero que em uma única coluna seja apresentado o nome da cidade e a sigla do estado. Portanto, concate da cidade, o campo nome, barra do estado, o campo sigla. As cidade. Vamos ver como é que vai ficar a nossa consulta. F9, então tá lá, ó, 1, Ribeirão Preto, SP, 2, Campinas, SP, 3, Santos, SP, e assim por diante. Tudo bem? Agora deu uma complicadinha, né? Mas não é bicho de 7 cabeças. Se for necessário, reveja a videoaula, reveja mais de uma vez, 2, 3 vezes, treine. E na próxima videoaula eu vou incluir aqui registros na tabela aluno. E aí nós vamos fazer então um select, incluindo 2 inner joins, e vai tentando te ajudar a entender ainda mais essa parte. É um pouquinho mais complicadinho,
Mas é o caminho que temos a seguir. Te encontro na próxima videoaula. Até já!